Leandro Gomes Brito, de 18 anos de idade, foi detido em meio a este matagal no setor Simba. Ele está sendo acusado de efetuar 2 roubos em menos de 10 minutos. A primeira ação do acusado foi em ter subtraído um celular de uma das vítimas no centro da cidade. O outro foi em ter levado a bolsa de uma criança de apenas 12 anos de idade. Leandro utilizava esta bicicleta na prática dos roubos. Estava numa bicicleta? Não tinha nada a ver, não. Não tem nada a ver, não. Você não tem nadinha a ver? Tem, não. Eu sou e a bicicleta que menor você de idade. A bicicleta era sua também ou era roubada? Você não tem nada a ver, por que você fugiu da polícia? Porque eu encontrei ele na água sul. É o quê? Você estava armado? Nunca. Nunca de armado. Quando fazemos patrulhamento no centro da cidade, na área central, fomos informados via CIOP dessa ocorrência, né? Ali nas proximidades da Castelo Branco com a Gonçalves Leles. Deslocamos, mas no meio do trajeto já ficamos sabendo de uma outra ocorrência, já um pouco mais abaixo, na rua Adeval de Moraes com a Alfredo Nassi. Aí a gente já deslocou para o segundo evento, já que se tratava praticamente da mesma pessoa, pelas características que foram passadas. O que foi subtraído das vítimas? Segundo informações, foi um celular da primeira e uma bolsa da segunda vítima. Ao chegarmos ali nas proximidades do Colégio Alfredo Nassi, onde tem aquele campo, Beiracilo, que o pessoal chama, né? Já nos deparamos com o elemento já dentro daquele mato que fica à direita, no fundo do Campo Beiracimba, ali atrás do Campo Beiracimba. Demos voz de prisão, mesmo não obedeceu. Atravessando a via para o lado direito, já adentrando naquele mato, onde tem uns escombros de umas construções antigas. Então a gente adentrou o mato, né? O mesmo empreendeu fuga. Conseguimos abordar ele a uns 200, 300 metros já à frente, dentro daquela grota que desce sentido a Castelo Branco. Fizemos a detenção, retornamos com o mesmo para a pista para ver se o mesmo mostrava o material que ele tinha subtraído das vítimas. Até o momento não foi mostrado, mas as vítimas reconhecem que foi o mesmo que praticou a ação delituosa contra eles. Diz que repassou o material para uma outra pessoa, só que ele não fala nome nem onde essa pessoa mora ou se encontra. Mas segundo testemunhas que viram, o mesmo nos dois casos agiu sozinho. Agora, ele utilizava uma bicicleta para efetuar esses roubos. E o curioso é que foi os dois roubos em menos de 10 minutos. Sim, a distância de um local para o outro não é muito. Ou seja, ele fez uma em um quarteirão, logo no outro quarteirão abaixo ele praticou a outra ação. Largou a bicicleta e empreendeu fuga a pé. Nós tentamos conversar com as vítimas, mas elas não quiseram gravar a entrevista, até para não sofrer represárias. E até o fechamento desta matéria, os objetos não foram encontrados pela polícia. Com imagens de Wesley Lopes, Leide Vieira, para o Canal do Povo.